as estrelas estão caindo na Terra! Assim como você previu! Os Simpsons é a série de animação televisiva mais renomada globalmente, conhecida por suas críticas sociais e políticas, paródias da cultura pop e reflexões sobre a natureza humana. A série apresenta um estilo de animação distintivo, com personagens de pele amarela e um design mais simplificado em comparação com outros desenhos animados. No entanto, não é apenas pelo humor e sátiras à sociedade e cultura americana que os Simpsons angariaram milhões de fãs e amplo reconhecimento mundial, mas também por algo muito cativante. Este desenho frequentemente apresenta em vários episódios eventos que mais tarde se concretizam na realidade, deixando os espectadores maravilhados e até alarmados ao notarem as coincidências. Isso conferiu aos Simpsons a reputação de antecipar o futuro. Será que há algum mistério por trás desse programa? Antes de tudo, quero apresentar uma oportunidade para você. Você está cansado de um trabalho que não te realiza? Desejando alcançar a sua liberdade financeira? Se você busca uma renda extra que pode se tornar sua principal fonte de renda, essa oportunidade é para você. Com apenas um celular e acesso à internet, você pode começar a ganhar dinheiro ainda essa semana. Sem pirâmides, jogos de azar ou enganações. Este canal é dedicado a abençoar sua vida. Assista ao vídeo completo, que no final vamos te guiar passo a passo para alcançar o sucesso financeiro. Não perca tempo. Essa pode ser a chave para a sua liberdade e realização pessoal. Vou deixar um link na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. É só você clicar que você será direcionado para um dos nossos atendentes. Para ilustrar em seus 35 anos de exibição, os Simpsons já realizaram dezenas de suposições acertadas, incluindo os vencedores do Super Bowl, que é a grande final da Liga de Futebol Americano, por 4 anos seguidos, entre 1992 e 1995. Eles também anteciparam um escândalo de corrupção na FIFA, a entidade que regula o futebol mundial, o uso indevido de carne equina em produtos alimentícios na Europa, o aparecimento do coronavírus, a descoberta do que a ciência nomeou a equação da partícula de Deus, o atentado de 11 de setembro às Torres Gêmeas em Nova York, e até a emissão da cédula de R$200 em um episódio em que Homer e sua família visitam o Brasil. Atualmente, novas supostas profecias dos Simpsons para o mundo a partir de 2024 têm se espalhado pela internet. Muitas dessas previsões já estão ocorrendo ou estão a ponto de se realizar. E é justamente sobre isso que discutiremos no vídeo de hoje. Primeiro, vou apresentar as 7 principais previsões dos Simpsons para este ano de 2024. Depois, quero refletir com vocês, com base nos ensinamentos bíblicos, se é realmente possível que uma animação ou alguém possua a capacidade de antever o futuro e se há alguma influência maligna na série. Será que o inimigo espiritual poderia influenciar os criadores dos Simpsons a revelarem tais eventos nos episódios? Meus amigos e irmãos, sejam bem-vindos ao canal Motivado com Deus. No vídeo de hoje, previsões assustadoras dos Simpsons para 2024. A verdade por trás. Por que eles sempre acertam? Mas antes de prosseguirmos, convido você a se tornar parte da nossa comunidade. Inscreva-se no canal clicando no botão abaixo do vídeo. Não esqueça de ativar o sino de notificações. Assim, você será notificado sobre cada nova publicação e não perderá nenhum de nossos conteúdos exclusivos. Agora, vamos iniciar pelas principais previsões feitas pelos Simpsons. A primeira previsão é Donald Trump como presidente dos Estados Unidos. Como é de seu conhecimento, Donald Trump foi presidente dos Estados Unidos de 2017 a 2021, mas não conseguiu a reeleição contra Joe Biden.
No entanto, no final de 2024, ocorrerão novas eleições presidenciais nos Estados Unidos. E Trump surge nas pesquisas como forte candidato a vencer o pleito. Se depender das previsões dos Simpsons, é isso que acontecerá. Em um episódio transmitido em 2015 chamado Bart no Futuro, há um cartaz onde se lê Trump 2024. Assim que o ex-presidente anunciou sua candidatura, um membro da equipe de produção da série recuperou a imagem e a divulgou nas redes sociais. A segunda previsão é o domínio das inteligências artificiais, algo que parece estar cada vez mais próximo de se tornar realidade. No episódio Meu Amigo Robô, de 2012, é apresentada uma visão preocupante sobre a inteligência artificial, que naquela época era quase inexistente. Na trama, todos os empregados da usina nuclear onde Homer trabalha são substituídos por robôs. E ele é o único humano que fica para supervisionar os novos trabalhadores mecânicos. Isso acabou se espalhando pelo mundo. A taxa de desemprego na cidade fictícia de Springfield, cenário da série, atinge 99% no episódio. Na época de sua exibição, isso parecia improvável, mas anos mais tarde, a previsão começa a parecer mais plausível. Em 2024, modelos de inteligência artificial como o ChatGPT já representam uma ameaça a inúmeros postos de trabalho ao redor do mundo. Algumas empresas começaram a dispensar editores e operadores de centrais de atendimento ao adotarem essa tecnologia para reduzir custos com o pessoal. O Banco de Investimentos dos Estados Unidos, Goldman Sachs, acredita-se que, a partir deste ano, mais de 300 milhões de empregos em todo o mundo possam ser extintos devido a esses robôs. A terceira previsão é o início da colonização de Marte. A próxima previsão dos Simpsons na lista vem do episódio Os Marcianos, transmitido pela primeira vez em 2011. Nele, Lisa se inscreve em um programa de missões a Marte, planejando viajar para o planeta vermelho em uma espaçonave daqui a 10 anos para lá viver. De fato, a série sugere que os Simpsons mudem de planeta em 2025. Mas sabemos que isso... Por enquanto, essa previsão não deve se concretizar no tempo esperado. No entanto, sabemos que o bilionário Elon Musk tem investido significativamente na SpaceX, sua empresa de construção de foguetes espaciais, com o objetivo de alcançar Marte em uma missão tripulada. A SpaceX já está desenvolvendo esse projeto este ano. Musk planeja um dia transportar pessoas comuns em uma espaçonave imponente chamada Starship para fazer turismo no planeta vermelho. A quarta previsão é o anseio da Rússia em restabelecer a União Soviética. Já é de conhecimento geral que a Rússia está em conflito com a Ucrânia desde 2022. Segundo os Simpsons, em um episódio exibido nos anos 2000, os russos aspiram mais do que apenas recuperar o território ucraniano. Eles desejam restaurar a influência de outrora e retomar as regiões da antiga União Soviética, que se desmembrou no início dos anos 1990 em 14 países. Isso levanta a questão: o presidente Vladimir Putin, com sua notória ambição, poderia iniciar um ataque a outros países vizinhos ainda este ano. Além disso, circula na internet uma animação de 2010 que retrata o presidente Vladimir Putin como Mr. Burns, o chefe de Homer Simpson e um antagonista da série, onde ele se torna uma espécie de faraó egípcio, sugerindo que o presidente russo permaneceria no poder indefinidamente, assim como ocorria no Egito Antigo. Esse vídeo, embora tenha sido criado no estilo dos Simpsons, não foi produzido pelos criadores da série original, mas por um grupo de russos descontentes com o governo. O que é notável é que, mesmo naquela época, a animação tinha um aspecto profético, pois Putin já era presidente, mas ainda não possuía o poder de se reeleger indefinidamente como ocorre atualmente. A quinta previsão são as tempestades solares.
No episódio da 24ª temporada dos Simpsons, chamado Homer Preparado para o Fim, os dispositivos eletrônicos de Springfield param de funcionar e tudo fica inoperante após uma explosão solar que gera uma tempestade solar. Coincidência ou não, está previsto para 2024 um dos mais intensos eventos de tempestades solares já registrados, capaz de provocar o que tem sido denominado como o apocalipse da internet. De acordo com especialistas da NASA e outras instituições astronômicas, esse fenômeno poderia interromper a conexão de internet na Terra e causar um vasto apagão, afetando os sistemas de comunicação globais. Inclusive, produzi um vídeo aqui no canal discutindo essa possível tempestade solar e os problemas que ela pode acarretar neste ano. Independente de os Simpsons terem previsto esse fenômeno ou não, o fato é que, se a internet realmente falhar, as consequências serão desastrosas para a conectividade global. Muitos sistemas e infraestruturas que dependem da rede entrariam em colapso, incluindo as redes elétricas, transportes, previsões meteorológicas, comunicações, redes sociais e sistemas de navegação como o GPS. O caos e o pânico poderiam se espalhar pelo mundo, pois ninguém está verdadeiramente preparado para enfrentar um cenário. apocalíptico como esse. E quando digo ninguém, refiro-me não apenas a indivíduos, mas também a multinacionais, portos, aeroportos, polícias, forças armadas e governos. E o pior é que não teríamos como prever se a situação duraria horas, dias, semanas, meses ou até anos. A sexta previsão é sobre a passagem de um cometa próximo à Terra. Em 1995, foi exibido o episódio Cometa Bart, onde o personagem descobre acidentalmente que um cometa está em rota de colisão com a Terra e pode destruir Springfield. Para evitar isso, o professor Frink, o cientista da série, tem a ideia de lançar mísseis em direção ao cometa para destruí-lo antes que colida com o planeta. Curiosamente, está previsto para passar muito próximo à Terra em 2024 um cometa gigante. Apesar de ser oficialmente chamado de 12P Pons Brooks, ganhou o apelido de Cometa do Diabo por parecer ter dois chifres formados por gelo e gases. Seu tamanho é impressionante, 29 quilômetros de largura, o que equivale a 3 vezes o tamanho do Monte Everest. Mas não há motivo para preocupação, pois, segundo a NASA e outros especialistas, essa não é a primeira vez que esse cometa passa próximo à Terra e não há risco de colisão com nosso planeta, apesar da suposta previsão dos Simpsons. A sétima previsão é sobre a Terceira Guerra Mundial. Em um episódio muito antigo de 1987, quando os Simpsons ainda não tinham seu próprio programa, Homer simula o início da Terceira Guerra Mundial para pregar uma peça em sua família, acordando todos de madrugada e os levando para um abrigo no porão da casa, como uma espécie de bunker, onde havia alimentos estocados e outras provisões. Embora parecesse uma brincadeira inocente, é notável como a possibilidade de um conflito armado em larga escala entre nações tem se tornado cada vez mais palpável ao longo dos anos, especialmente com o mundo enfrentando crises diplomáticas sérias e ameaças iminentes de uso de armas químicas e nucleares pelas superpotências militares, colocando em risco populações inteiras. Não é coincidência que muitos países estejam investindo significativamente na construção de bunkers que são abrigos subterrâneos para seus habitantes, com provisões suficientes para sustentar milhões de pessoas por vários anos. Diante dessas supostas previsões dos Simpsons, já ouvi muitas pessoas sugerirem que os criadores da série poderiam ter feito um pacto para obter o dom de prever o futuro e assim garantir o sucesso do desenho animado. Mas, sinceramente, não acredito nessa teoria por algumas razões. Primeiro, porque os Simpsons não precisam prever o futuro para serem bem-sucedidos. A série é querida mundialmente porque realmente é muito interessante.
Milhões de pessoas em centenas de países adoram os Simpsons porque é um desenho animado que apresenta críticas de uma maneira muito divertida e astuta, e não porque supostamente acerta uma ou outra previsão sobre o futuro. Segundo, porque Satanás não tem a capacidade de prever o futuro, muito menos de conceder esse dom a alguém. Em Jeremias 29:11, o próprio Deus diz: "Sou eu que conheço os planos que tenho para vocês." Ou seja, só Deus sabe o que acontecerá amanhã. Isso se chama onisciência. O que Satanás e seus demônios são habilidosos é em fazer suposições sobre o futuro, baseando-se em observações. Esses seres sombrios são, por natureza, extremamente astutos e podem observar as pessoas e os eventos de muito perto, o que lhes dá uma noção do que pode ocorrer em algum tempo. É como alguém que olha para o céu, nota algumas nuvens escuras se movendo em uma direção e prevê: amanhã vai chover. Isso significa que a equipe dos Simpsons está cheia de pessoas influenciadas ou possuídas por demônios? Não. Elas são pessoas muito competentes que se dedicam a criar uma série de alta qualidade. Para se ter uma ideia, muitos profissionais envolvidos na produção dos Simpsons têm formação acadêmica em áreas científicas, políticas, esportivas, midiáticas, religiosas e militares. Eles estão sempre atentos aos eventos globais, por isso conseguem retratar situações que em 5 ou 10 anos no futuro podem se concretizar. No entanto, segundo os próprios criadores da série, é muito pequena. Ocorre que as pessoas tendem a focar apenas nos acertos, desconsiderando as muitas outras previsões que não se realizam. Espero que tenha ficado claro para você que essas supostas previsões são apenas palpites que os produtores dos Simpsons fazem para tornar o desenho mais cativante e chamar a atenção do público. Isso não indica que exista algum pacto com o demônio ou algo sinistro por trás disso. Então, você não precisa se preocupar ou ficar ansioso ao ver algum vídeo na internet sobre esse tema. Deus já estabeleceu os eventos que ocorrerão neste ano de 2024 e não será um desenho animado, um falso profeta ou qualquer outra pessoa que revelará isso a você, mas sim a palavra dele. Por isso, meu caro irmão e irmã, em vez de gastar seu tempo e sua paz com essas questões, aproxime-se do Senhor e entregue sua vida e seu coração a Ele. Diante das intrigantes previsões atribuídas à série Os Simpsons, surgem questionamentos sobre a possibilidade de antever o futuro e as influências por trás dessas supostas profecias. Enquanto alguns se maravilham com a precisão ocasional dessas previsões, outros levantam preocupações sobre influências espirituais ou até mesmo sinistras por trás desses eventos retratados na animação. No entanto, à luz das Escrituras bíblicas, encontramos uma perspectiva clara sobre o conhecimento do futuro. Em Jeremias 29:11, Deus declara: "Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês", indicando que somente Ele possui o conhecimento absoluto do que está por vir. Essa onisciência divina contrasta com as capacidades limitadas dos seres humanos e certamente com as limitações espirituais atribuídas a Satanás e seus seguidores. A capacidade de prever eventos futuros não é um dom concedido a qualquer ser humano ou entidade espiritual, pois, como ensinado na Bíblia, Deus é soberano sobre o tempo e os acontecimentos. As tentativas humanas de prever o futuro, seja por observação cuidadosa ou até mesmo por tentativas de profecias falsas, são vistas como limitadas e imperfeitas em comparação com o conhecimento divino. Portanto, diante das supostas previsões dos Simpsons e das especulações que surgem em torno delas, é crucial manter uma perspectiva equilibrada. A série pode ocasionalmente acertar eventos futuros, mas isso não deve ser visto como prova de poderes proféticos. Em vez disso, é mais produtivo focar na busca pela verdade espiritual e na confiança nos planos de Deus para cada um de nós.
Em última análise, o estudo das supostas previsões dos Simpsons serve como um lembrete para permanecermos ancorados na fé e na sabedoria divina, buscando discernir os sinais dos tempos, não apenas na cultura popular, mas também através da orientação espiritual proporcionada pela Palavra de Deus. Para concluirmos, as profecias dos Simpsons não passam de palpites criativos para tornar o desenho mais interessante. Não há motivos para temer ou buscar explicações sobrenaturais. A verdadeira sabedoria e paz residem na fé em Deus e na entrega da vida a Ele. É importante cultivar um discernimento crítico ao analisar informações, especialmente em fontes online. A busca por sensacionalismo e o medo do desconhecido podem levar à credulidade em previsões infundadas. A fé em Deus e a leitura da Bíblia oferecem um guia seguro para navegarmos pelas incertezas da vida. Lembre-se, Deus é a única fonte de conhecimento verdadeiro sobre o futuro. A paz e a segurança genuínas residem na fé e na comunhão com Deus. Abrace a verdade da Palavra de Deus e viva livre do medo e da ansiedade. Gostou do vídeo? Então, bora garantir uma renda extra com o meu parceiro, Ed Fernandes. Você quer aprender a fazer uma renda extra trabalhando de casa? Se sim, escuta o que eu vou te falar. Eu me chamo Ed Fernandes, tá? E é um prazer estar aqui no canal. E eu vou mostrar a vocês como vocês faturar através da internet, tá? De uma forma honesta e segura. Sem ter nada a ver com joguinho de aposta, nada a ver com pirâmide, nada a ver com essa baboseira que eu creio que vocês têm visto aí na internet, tá? Que é um trabalho honesto e seguro, onde você vai aprender uma nova profissão de você tá trabalhando de casa também. Você pode ver essas plaquinhas aqui, já foi tudo faturado na internet, ó, 10, 30, 50 mil, trabalhando de casa de uma forma honesta e segura, tá? Eu vou te ensinar a fazer mil, 2 mil, 3 mil reais trabalhando de casa de uma forma honesta e segura, tá? Então, clica aqui no primeiro comentário fixado, tá? No link, e me chama aqui nesse WhatsApp, que eu vou te explicar o passo a passo como funciona, tá bom? Veja só esse sprint aqui de aluno, me agradecendo, tá? Testemunho dos alunos. E o próximo eu quero que seja você também, tá? Então não perca tempo, clica agora no link aqui nos comentários fixados e me chama aqui nesse WhatsApp, que eu vou te explicar o passo a passo, eu mesmo vou te explicar como é que funciona, tá bom? Deus abençoe a todos. Se você apreciou este conteúdo, por favor, deixe seu like e inscreva-se. Seu apoio também é nossa motivação. Não esqueça de ativar o sino de notificações para receber as atualizações dos nossos vídeos mais recentes. Obrigado por se juntar a nós nesta jornada épica através das páginas da Bíblia. Continuemos juntos, homens e mulheres, jovens e crianças, voando para novos horizontes rumo à eternidade. Que vocês busquem sempre a graça de Deus e vivam em sua luz. Que a paz e a sabedoria estejam com vocês. Obrigada a todos e espero vê-los em nosso próximo vídeo. Um grande abraço. Que Deus abençoe suas vidas. Amém.